Nossa, pessoal, que lugar lindo que eu tô aqui, viu? E eu vim aqui para convidar você a assistir os capítulos, né? Os capítulos aí da nossa live que fizemos com o Renato, né? No último dia 20, fizemos uma live toda especial. Nossa, que pedra bacana. Olha só que coisa linda, gente. Olha, olha isso. Olha a imagem aí, ó. A live que o Renato fez aqui no último dia 20. Separei ela por capítulos, tá? Deixei 17 capítulos aí para vocês assistir tudo na íntegra. Assistam, porque foi uma aula magna que o nosso amigo Renato de Souza deixou aqui no nosso canal. E é a história também que a gente sabe que são de muitos criadores, né? Que sempre começa com muita dificuldade, né? Começa com um, com dois, né? E é a maneira correta de se começar um plantel, né? Nunca começar com muitos filhotes, nunca começar com pássaros já mais velhos, né? E uma coisa que você falou e falou muito bem, a meu ver, é que você foi atrás de coisas diferenciadas. Ou seja, você não foi atrás de qualquer pássaro, de qualquer genética, e você viu pássaros que se destacaram e foram esses que você investiu. Exatamente, eu ia muito a torneio, sabe, na época, eu ia muito a torneio, até hoje foi torneio, né, como agora a gente acabou disputando o catarinense, temos campeão com um curió chamado Big 5478, que é um pássaro fenomenal, diferenciado demais em termos de tudo, que eu nunca vi, na verdade, posso até relatar depois os motivos que esse pássaro, ele realmente agrova como se fosse vários passarinhos no só, tem um galador que faz o que ele está fazendo, eu nunca tinha visto, esse pássaro, ele é um fenômeno, rapaz, esse pássaro, ele... Pra tu ter uma ideia, ele gala, dificilmente tu percebe que ele vai cantar lá no criatório. Ele não canta, não canta. Cantar ele não canta. Ele não rasga para galar também, é muito raro, pode até fazer, mas é muito raro. Esse ano ele não rasgou ainda. E às vezes ele, o que ele faz é cantar subiando o praia clássico. Perfeito, gala fêmea e volta, e ele não canta. Depois que eu tiro, puxo ele, ele canta. Eu queria que você desse uma breve lista dos quais que você iniciou, né, naquele período ali. Você teve muitos outros pássaros aí também que, como você falou, sempre escolheu pássaros diferenciados? Exatamente. É, eu adquiri um pássaro que era irmão do encrenca. É, esse pássaro é muito conhecido no Brasil também, que era o encrenca, era o gringo e azinho, né, criação lá antes, lá de Joinville, um amigo da gente. E ele também criou um pássaro chamado Campeão do Sul. Ele era bugrinho e morena. E esse pássaro, ele foi dado o nome de Campeão do Sul porque ele era um pássaro diferenciado no sentido de cantoria, apresentação e repetição. Personalidade também. Ela era ser marrom, esse pássaro. Ele cantava no torneio e já foi dado o nome de Campeão do Sul porque sabia que não tinha nada para ele, como pardo, né? E ele era muito bom esse pássaro. Eu adquiri ele depois de preto. Ele era um selo marrom. E voltei para criar, criei algumas filhotas e alguns filhotes com ele. E o resultado dos machos até que não foi muito como eu imaginava. Agora, as fêmeas eram fenomenais. E botavam muito estilo bom. Uma pajé, uma mila. Então, essas fêmeas começaram a botar alguns pardos muito show de bola com o próprio tio, que era o encrenca, sabe? E alguns pardos que eu criei. Inclusive, eu mandei lá para Cascavel, um amigo meu, de Cascavel, do Paraná, do Gilson também, o Gilson Carenal lá. Gostava muito da raça do encrenca para usar fibra. Ele vendia muito passarinho para fibra no Mato Grosso. Então, essa raça do encrenca, Campeão do Sul, foi parar também na mão do Adeirinho, lá de Campo Mourão também, que criou o Cubiçado, que foi um passarinho que ganhou alguns torneios em São Paulo, também no Praia Clássica. Então, o Campeão do Sul eu adquiri também no torneio de Joinville, preto já, e aí acabei dando até um carro que eu tinha um negócio por ele, e me chamou muita atenção, esse passarinho já de pardo, então eu queria adquirir ele para botar ele como galador, e fiz isso. Quando se faz uma aquisição assim, de um pássaro com esses padrões, normalmente, quem não entende, é capaz até de chamar você de louco. Você citou que você acabou negociando e dando um carro nesse pássaro, né? A pessoa que não entende vai dizer assim, meu, o cara deu um carro. É, você tem que ter uma visão, né, um conhecimento para poder saber até onde você vai investir no pássaro ou não, né? Esse pássaro é um pássaro que eu já admirava muito de pardo. E quando ficou preto na época, eu não podia adquirir esse pássaro. E só para você ter uma ideia, era o primeiro carro que eu tive na vida, esse carro. E aí eu soube no torneio de Joinville que a pessoa queria vender esse curió. E aí eu fiz a proposta e ele pediu uma ninhada de volta, eu acabei aceitando e fiz o negócio. Então, eu cheguei em casa com o curió na mão, na gaiola, no caso, e ainda tinha que devolver a gaiola pro cara. E sem o carro. Quando eu cheguei em casa, minha mulher perguntou pelo carro, eu falei para ela que tava aqui, ó, aqui tá o carro.
na minha mão, sabe? Ou seja, você estava vendo um futuro ali, né? Rapaz, quando eu cheguei em casa, eu botei esse curió em cima de uma mesinha, aquela mesinha de plástico, que se tem muito na piscina, assim, na beira da piscina, com quatro cadeiras. E eu coloquei ali e fui colocar uma gaiola para poder trocar de gaiola, porque eu tinha que devolver essa gaiola pro rapaz. E quando eu coloquei esse curió ali, que ele passou pro outro lado, ele parou na maritaca e meteu uma cantada de 10 samaritanas naquela época. Olha só. Rapaz, a minha felicidade era tão grande que o carro para mim não significava nada, cara. Você sabia o objetivo com aquele pássaro, né? Com certeza. Para mim aquele pássaro tinha um valor assim que o carro não era nada.